Elas estão espalhadas por toda parte. São 1000 câmeras que vão fazer o monitoramento dos prédios da UFG. Na central trabalham 10 pessoas 24 horas por dia. O gerente de segurança institucional diz que o monitoramento vai ajudar na vigilância. Essas câmeras trouxeram para a gente uma sensação de segurança muito grande e uma pronta resposta imediata. A partir do momento que a gente consegue visualizar, a gente consegue fazer uma ação preventiva até antes de acontecer. A inauguração da Central de Vídeo Monitoramento da Universidade Federal de Goiás aconteceu pouco tempo depois. O estudante de Ciências Ambientais, Ariel Benhu da Costa, foi assassinado durante uma festa na área de convivência da universidade. No local, não tinha câmera de monitoramento. O gerente de segurança diz que essa área, onde acontecem várias festas, também vai receber câmeras. Todos os centros de convivência, todos cantinas, todo restaurante já está em projeto para ser implementado a CFTV. O vídeo monitoramento também vai acontecer nas regionais de Catalão e Jataí. Além de todas essas câmeras que agora vão monitorar os complexos durante 24 horas por dia, o sistema agora conta também com um novo aliado, que é esse aplicativo Minha UFG. Um aplicativo que pode ser baixado gratuitamente, ele é leve, ocupa apenas o espaço de uma foto comum. Através dele, o estudante ou qualquer outra pessoa pode mandar mensagens, como é o caso desse aqui, que diz que no estacionamento tem um carro com o vidro aberto. A gente nota que o estudante mandou uma foto, onde dá para ver que realmente o veículo está com o vidro aberto. Logo em seguida, ele recebe uma resposta aqui da central de monitoramento, de que uma equipe da Honda motorizada vai até o local para resolver o problema. Todas as informações recebidas através do aplicativo e também as imagens das câmeras vão para um banco de dados da UFG e ficam à disposição da polícia. Mesmo com todo o investimento em tecnologia, quem estuda na universidade não acredita que o monitoramento é o suficiente para aumentar a segurança. Eu ia adiantar se colocar as polícias armadas aqui dentro, porque não adianta você ter câmera e não ter ninguém para defender a gente. Eu acho que não resolve nada. E que nem as câmeras de trânsito tem um monte, mas até hoje continua o que está acontecendo.